Aqui é o Carlos, então vamos estar fazendo mais um vídeo aqui, tô trazendo mais um vídeo aqui de caminhão Heavy Truck Simulator. Então, vamos lá, né? Deixa eu ir aqui na controles. Botar em seta. Vamos lá, hein? Pegar uma carga aqui, ó. Vamos lá. Opa, tem um bem parado ali. Vamos ver. Porto Alegre. Vamos para Vitória da Conquista. Para Vitória da Conquista. Perdão aí, galera. Que está não. Isso aí, lá. Dar aqui. Será que tem carro? Tem. Galera, eu vou aqui e já volto. Vou aqui, né? Pra ver se tem o... Vou deixar no médio. Do tráfego. Buzina. Galera, ó, o React que agora tá diferente. Vamos frear aqui, né? Agora tem que esperar, porque tá carregando no cenário, entendeu, galera? Vamos esperar aqui. Vamos lá. Galera, eu vou estar trazendo vários vídeos aí. Minecraft, Heavy Truck, um monte de coisa.
pontos, galera, porque é difícil fazer mais, entendeu? 5, não, vamos botar uns, sei lá, mas a gente não vai fazer a viagem toda, você vai ter a segunda parte. Então vou terminar por aqui, né, o vídeo. Deixa eu frear aqui, vou deixar bem no encostamento. Curvando aqui, né? Puxar o freio de mão. Atenção, assim como a vida real, as mudanças de suspensão irão afetar a física do veículo.